São duas coisas. Uma, marcar a necessidade fora e depois marcar a necessidade dentro. Então, primeiro. Seria Então, primeiro evolui em uma, para depois você cobrar outra. Acaba conflitando o cachorro. Tipo, mas peraí. É, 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 igual eu tava falando pro Yuri, mas peraí. É, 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 eu faço junto ou eu faço target? Mas peraí, ele pagava no target. Então, e, e muita coisa junto. Por isso que a gente vai fazendo tudo devagarinho. Que nem, que nem o negócio da introdução de comandos. Cara, passa para o DEITA depois que você tiver certeza que o junto está f***. Passa pro FICA quando você souber que o DEITA está muito bom. Então, é, é, é sempre assim. Então, vai evoluindo gradativamente. Não façam os mesmos erros que eu já fiz. Por eu já bater a cabeça na parede mil vezes, eu já estou falando para vocês. Gente, dói. Tá? Marca uma coisa e define uma coisa, tipo assim, Rafa, ó, eu vou buscar a definição primeiro de fazer as necessidades que eu prefiro que eles façam fora. Com o tempo você vai trabalhando para que eles façam, caso não haja necessidade, não haja possibilidade de levá-los a fazer as necessidades fora, você trabalha para que faça dentro. E, até, e aí, se você, vamos lá, conseguir fazer um esquema bom dos seus cães fazerem, sei lá, três vezes ao dia e você tem alguém que possa te auxiliar você não precisa marcar esse problema essa coisa dentro e se acontecer uma vez ou outra dentro tudo bem ok você limpa e passou é, então entende que o seu gasto de energia acaba sendo menor você, você foca em uma coisa e derruba ela é uma árvore ao invés da gente ficar batendo dos dois lados eu e você para a gente derrubar não para afia o machado você bate menos vezes e derruba, derruba mais fácil.